Vai outra vez? Cá estamos. Cá estamos. Arcos de Valdevez. Ei, mano, desculpa aí. Qual que é o chinelo? Este é há pouco, deve. Na minha equipa, vou-vos mostrar aqui o mega projeto que nós trouxemos. Vou-vos mostrar. Cá está. A minha equipa está aqui. Minha equipa 2. Tony e Helena, Helena, Tony. E o nosso projetaço. Ah, pois. Basta a vida, que a morte é certa. O que é que tenho aqui? Lelele! Não me diga mais nada e siga, siga! Pronto, neste momento está a decorrer o drift, mas está muita gente e o drift muita gente vê. Nos vídeos dos outros caralhos, olha. Está ali. Espera aí, Tony, vou ali mostrar aquele projeto. Mega projeto aqui. Lele! Top Xuxa, como diz o outro. Isto é Eu acho, original. eu acho que é atmosférico, eu acho que isto aqui é só o... Não sei, não é? Não sei. Não, eu acho que é um 2JZ. É, mas a cena é o 2JZ, já é. Estás a ver? Pronto. Que Um é o 2JZ, não é amigo? Mas isto é o atmosférico original. Não é? Quer do Supra. É que o 2JZ do Supra é twin turbo original e o 2JZ do Lexus que é atmosférico. Mas ele é atmosférico original deste motor. É, não é? Ok, é isso que eu estava a dizer. Porque o Lexus que é o GE. Sim, eu sei que eles são os motores são iguais. Tem duas guichos na pistões, levam os guichos, também tem capuz. Pôr os guichos. Ok. Basicamente então é só a pegar no turbo e metê-lo aí. Cá está a Dona Helena. Sabe como eu fiz, Helena? Oh. Pronto, gente. Então, Tony, o que é que nós temos aqui? Que o homem explicou-nos há bocado. Isto é um Golf 1, mas com motor 1800. E segundo ele é original. Só sai na França, yeah, né? exato. É la France parce que France, não sei o que. Lá foi furo. É, mas... Pronto, mas está... Pronto, aqui no telemóvel não dá para notar, mas está, gente, está impec. O homem saiu ontem de estufador. E parabéns ao estufador. E estufado está aqui a uma maravilha. Está um estufadinho, olha, daqueles de... Está, olha-me Deus. Não, brincadeiras à parte, está muito top. Parabéns ao dono. E, sem falar deste aqui, é 36, mano, também está fixe. Sim senhor. Carro ideal. Sabes o que é que lhe falta? Nada, peito. mano. Mas estes gajos Rouba roubam tudo. Não, mano, estes isto é um carro ideal para carecas. gajos. Obrigado, para a parte me toca. Olha, o meu carro vai ao Lázaro. Vai cagar, mano. Eu estou lá quase também. Gente, temos aqui um Citroën Saxo, com o kit B6, Clio B6, para quem não conhece. Isto é uma janta para aí 18. Ok, olha, está aqui o Instagram do homem. É isso que querias mostrar, Tony? Yeah, é isso. Prontos. Está top, mano.
Eu sei que há gosto para tudo, mas eu cresci a gostar disto, não é por agora, por não ter um disco, não vou gostar disto. E este igual. Estes dois projetos já têm anos, quem sabe, sabe. E aqui vê-se o quê? O trabalho excelente das fibras. Não há falhas, gente. Portanto, quem trabalhava com gosto não cansava e aqui vê-se o resultado. Muito top, muito top. É pena este país ser a bosta que é no que toca às legalizações, que valha-me Deus. Eu, se não estou em erro, isto é um Opel Manta. Acho eu, não tenho certeza. Aquele é um sax. Isso eu sei. Top, Xuxa. E gente, temos aqui outro, um 316 Coupé. Coupé o quê, mano? Cabriolé. Foda-se. Este carro faz-me lembrar muito do antigo Carlos, da Bipower. Mas o dele era um jeito assim. E vocês perguntam, mas está aí a decorrer alto som e o caralho? É o stand riding, o caralho. Está a decorrer. Eu sei que está ele. Mas pronto, eu... Top, Xuxa. Diz, Tony, tens a dizer. Temos aqui o... Série 1 LCI 140i. É um Pronto. carrito até bastante... Isto é que cilindrada é isto? 4.000? Não, opá, eu não tenho a certeza, penso que seja 3.000 e qualquer coisa. Eu posso estar errado, mas penso que isto seja um V8, turbo, biturbo, algo Será? do género. Tem uma Sim. mecânica do caralho? Está Sim, puta, sim, sim. mano. Isto é um- Então isto bota bem. Isto é quase lobo em pele de cordeiro.